Galerinha, cartão de memória cheio, hoje é sábado. Já acordei tarde pra caramba, tinha entrevista na rádio 10h30. Estou atrasado, Gibizinho tá junto. Isqueirinho, você lembrou dele? Putz, mano, acho que tá lá no quarto, peraí. É a ferramenta. Ferramenta de trabalho, eu tô bagunçando. Tá aqui mesmo. Já é. Isqueirinho do Gibi. Pessoal, atrasado pra entrevista na rádio. Tchau, beijo. Fui. Aí, Gibi com maçaricão. Mostra o maçarico, Gibi. Uou! Botando fogo em tudo, mano. Isso que eu tô com pressa pra ir pra rádio, né, mano? Já já nós chega. Mano, pra Erinson. Então, pessoal, é a comédia, para vocês terem ideia do sucesso desse espetáculo. Mais de 1 milhão de pessoas não assistiram, tá? Então, convidem bastante gente, tá? E vai ser hoje, então, Já lá no Cine garantido São mesmo. José, né? Enfim, é esse show de humor, a gente vai apresentar em toda a região. Vamos passar por Rancharia, Pompeia, Adamantina, Ó, minha viu? cidade também, verdade? Você vai estar Você é de lá? Adamantina? Vou Opa! Vamos para Adamantina te ver também. lá, então. Eu te espero lá, claro, minha convidada. Tanto aqui quanto lá, tá? Se não cansar muito com assistir Maravilha. aqui, vamos assistir lá de novo. Por isso que é apresentação única, né? Acabamos de dar entrevista na rádio. E agora é panfletar comércio, os carros. Vamos panfletar o semáforo. Opa! Pegou o cinto aqui. Ah, não, nem foi o cinto, foi eu. E pegou de novo. Ah, foda-se. Ó, panfleto pra caramba. Em torno de 500 panfletos ainda. Vamos trabalhar mais um pouquinho. E já já que nós volta! E aí, povo? Estamos aqui. Já é sábado. Estamos panfletando aqui o semáforo. De Oswaldo Cruz, toda essa galera parada aqui, ó. Lembra aquele tanto de panfleto? Só tem esse tantinho agora. E muita gente já sabendo, enfim, falando, pô, já comprei e tal. Vamos bombar esse ato. Não vai dar 2 sessões, mas vai ter uma sessão cheia lá. Glória a Deus, né? Então é isso. Não dá pra eu panfletar e filmar ao mesmo tempo pra mostrar, mas é isso. Olha o panfleto que é lá. Manda um salve aí pra internet. Manda um salve. Aê! Viu? Enquanto os panfletas, os outros ouvem funk e vem de X-Cap aí. É nóis. Tamo junto. Mas já o panfleta, fechou. Tchau, vou trabalhar. Oi, tudo bom? É o Rogério Farias do Show de Humor. Ah, tava falando de mim, é? Olha! Olha só! Ah, tinha que ter ligado. Viu? Eu só não sei quantos cortesias isso vai me custar. De você estar tá falando bem de mim, viu? Não, beleza, então. Brigadão. É, eu passo aí em torno das 7 horas para fazer o fechamento e levar as cortesias de vocês, tá bom? É, 6h30, 7 horas, tá? Então, Na hora, mas tá vendendo também, não tá? também, mesmo preço, tá? Então, um grande beijo. Tchau, tchau. Aqui não teve boi, não, ó. Iluminação minha. Tudo meu. Pedestal, microfone. Violão é esquema sem fio. Aqui minha caixa de som. Aqui vem a zona, ó. Toda a fiação, mesinha de som. Os microfones, minha mesinha de luz. Sacou? E aí eu ligo no note, já faz o som pra galera. Aqui é artista, Já cambista, acendeu a luz bilheteiro. lá, tá? É Estamos tudo aqui. uma pessoa só. Sou pipoqueiro também, ó. Tá vendo? Se quiser pipoca, é com nós mesmo. Ó, o pessoal tirando selfie, ó. As meninas tirando selfie. Nossa, é Tá? crente também, viu?
Legal, eu conheci ele, viu? Conheci o secretário de cultura. Não tem ingresso pra ele não, viu? Opa! Tem que ajudar, né? Ajudar os artistas, tá meio devagar essas vendas, preço popular. Vamos comprar, secretário ganha bem, hein? Secretário de cultura tem que comprar ingresso, ele ganha bem. Ó, prefeito, secretário quer ganhar comprar. Olha lá, ó. Daí compra ingresso, 10 realzinho só. É, pra comprar dele. Esse aqui, como que é mesmo? É o Chimbinha? Não? Chumbinho. O Chumbinho. Chumbinho. É o Chumbinho, comedor de sal, olha lá, ó. Faz bem pra saúde, pra caramba. Ó, pipoquinha, ó, amarelinha, gente, ó. O show é uma merda, mas a pipoca é top. É nóis, galera. Tá um movimento aqui nessa bilheteria. Olha que tumulto. Olha, nossa, muita gente. Ingresso que não acaba mais. Será que isso aqui vai dar? Eu não sei que esse povo tá fazendo tanta pipoca assim. Oi, moça, dá um oi. Ah, vamos lá, quantos ingressos? 2,15 reais cada, tá? Obrigadão. Vendemos dois agora. Ô, Chimbinha, Chimbinha. Chimbinha, Chimbinha, cadê a Joelma, Chimbinha? Tá na casa dela. E ela aparece. É, a gente ganha pouco, mas se diverte. É uma loira, ela tá na casa dela. É? Foi de tarde já. Vocês podiam ter umas cachaças pros artistas aqui, né? Mostra aqui, ó. Pode, você refri. Você cadê a garrafa de conhaque que o Chimbinha deixa escondido aqui embaixo? Puta humorista, olha bem pra essa pessoa e vê com quem que ela parece. Olha pra cá, Simone. Ah, não sei. Busca o coelho. Não sei, busca quem? Busca o coelho, Simone. Para, gente. Filha do Maurício. Não parece? A Mônica. Ah, Mônica. É mesmo. Vamos. O Shrek. É o Shrek. Mônica, Tia. Fiona. Ah, e o Chimbinha. Indo embora lá. É, galera, vou montar infantil da próxima. Trazer infantil com a participação do pessoal do teatro. Tá uma filinha já lá. Tem uma galerinha aqui então, né? Ó, vou mostrar pro pessoal aí, ó. Tá vendo? Ó, tem meia dúzia de... já chega. Tem que ter fé. Já chega. Filma um pouco. Tá filmando. Vai quebrar a porta. É do outro lado, Simone. Ô, Simone. Peraí, só um minutinho que ele já vai abrir, tá? Por que que tá fechado? Porque passaram. Olha, tá lá fora, viu? Peraí. 230. Não, tá com 260. Nós aumentamos 32 lugares. Porque vai lotar, então a gente aumenta. Vai lotar? É isso, vou ter que fazer. Tá bom. É isso, eu tenho que fazer. Você colocar de um lado e do outro pra colocar os cortesias, senão ela vai se ferrar pra fumar no dia. Ainda não tá liberado pra entrar. Vou perguntar pra ele, só um minutinho. Ah, vamos sentar lá. Pode liberar, tem uma senhora aqui. Ah, acho que é bom, né? Olha lá, tão enchendo o saco do artista aqui, pedindo troco toda hora. Entendeu? Eu me programo. Eu guardo minhas notinhas de 5, minhas notinhas de 2. Entendeu? Agora, e eles? Eles não. E eu tenho que pagar pelo erro deles? Eles ficam aqui me enchendo o saco, me apurrinhando, acabando com o meu troco? Injusto. Isso é injusto. Já pensei em desistir, gente, da minha profissão. De verdade, já pensei em desistir. Eu pensei assim, eu tenho um bom currículo pro meio artístico. E fora do meio artístico, quem vai me contratar, gente? Se nem ensino médio eu terminei. De verdade, não terminei ensino médio. Quem vai me contratar? O que eu vou fazer? No máximo eu vou pegar um carro velho aí, fazer uma tatuagem na testa e vender artesanato. É ou não é, Gibi?
Seguinte, mano, esse brother aqui, como que você chama? Manuel, da Vila Formosa. Manuel da Vila Formosa, mano. O cara vem assistir meu show aqui, Oswaldo Cruz, 500 km de lá. O cara assistiu meu show lá, mano, da Vila Formosa. Eu falei da nossa área do show. Muito bom, muito bom. Camarada do pequeno, camarada do pequeno. É, pra... Também, toda a galera. Capoeira, jovem, capoeira. É, pô. Você vê, mano? A gente é vizinho, Vila Carrão, Vila Formosa, vem assistir aqui Oswaldo Cruz, tamo junto, tamo no mundão aí. Mas que tem gente... Olha lá, dá um salve aí pra internet, mano. Esse aqui que traz as brejas. As brejas já vem pela metade que o cara traz. O cara já vem. Olha a cara dele. Isso aí é só o golinho. E essa galera toca aqui, né, mano? Olha lá, os camaradas estão tocando lá. É artista com artista. Estamos com esse brother aqui, o cara manja das, dos paranauê das mágicas, mano. Vamos lá, então vai lá. Ó. Então, aqui, ó. É. Bem rápido, ó. Mostra, mostra entrelaçado os dedos aqui. Tem que ser assim, ó. Vira a mão. É, você tem que ficar com a mão mais assim. Vai de novo, de novo, de novo. De novo. Vai, vai. Ó, um, dois, três, foi. Não, pera aí, dá pra fazer mais rápido. Vai, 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 vai. Mais rápido assim, ó. Assim é massa, né? Só vira. Faz aqui, eu seguro o dedão, faz aqui, eu seguro o dedão. Olha, das aranhas, cara. Isso é de Floripa, velho. Floripa, mano. É de Floripa, mano. Esse é de Floripa, mano. Vai, ó. O dedão. Ó, então é o seguinte, tá aqui o elástico. Vamos prender o dedão aqui dele. Prende o dedão do mano pra fazer as... Muito bom, velho. Muito bom, é, então. Ah, vai lá, vai lá. Ó, pera aí, pera aí. Mostra assim, ó. Dedinho anelar, vai se fuder, indicador tá fora, ó. Tá. Aí vamos prender os dedos, pode crer. Pra ela ficar presa aqui, ó. Pra certo. Não sair. Isso. Pra não sair, ó. Certo. Aí pega assim. Aqui. Aí, tá ligado? Senão não vai. Põe, vai se fuder indicador, não vai. Certo. Mas aí, ó. Ela não pode engolir. Muito bom, brother. Tá lindo, pra caralho, é nóis. Ó, o seguinte, Gibi também quer fazer mágica agora. Gibi virou mágico, ó, vai. Ó, um papo de se ligado, tá? Só que, ó, ó, dois dedinhos, né? Ó, se liga, ó, pá, quatro dedos, né? Quatro dedos. Presta atenção, ó. Ó! Aí é mágico de primeira! Aí, nossa, Gibi, ensina essa pra gente, ensina essa pra gente. Esse é o Japa. O Japa derrubou cerveja na menina lá, ó. Eu? A Kathleen. Kathleen Anne. Estão filmando, ó. Kathleen toda molhada. Vamos filmar a Kathleen molhada, ó. Derrubei a cerveja, mano. Tudo molhado aqui, ó. Você derrubou a cerveja inteira? É, deu tudo, velho. Vou pegar um copo. Ainda tem aí? Pega, lógico. Derrubei, mano. Você fez um jato nela, mano. Mas enfim, a barraquinha do Gibi tá lá, ó. Ó, o carrinho aberto lá, você tá vendo? Gibi de barraca armada, tá de barraca armada? Cadê? Oh, quanto que é? Quanto que é? Qual que é o mais barato? Não, mais barato não, pô. Pega um top aí, ó, mano. Olha esse muito louco aqui, ó. 10. Mano, não tem... Qual que é 10? Qual que é 10, Gibi? Qual que é 10? Esse aqui? Não, não. Esse é louco? Esse é 30. Esse aqui é 10, ó. Ah, esse aqui é 10. Ah, lá atrás, 15. Aquele, aí, aquele vou... verde e amarelo lá, vermelho. É o Pera que ele me chamou. Pera. 20, 25, 20. Não, vou levar um sim. Ó, de 20, que louco. Demorou. Mano. Gibi fazendo as vendas às 4 da manhã. Aquele, esse grande aqui, preto com amarelo aqui, isso aqui é o quê? 4. 5. 25? É louco isso. Sobe lá, cara, vai lá ver. Tá. Você tá com medo, aí pega na mão lá, vai lá. Pode ver que a cabeça não bate em cima não. Tem 1 metro e 2 metros de altura isso aí. Tá. Para de filmar! Não, não. Ih, caralho, mano! Quem você parece? Como que era o nome
nome dele, Itaí? Celso, eu tô colonhão. Nem Mato Grosso. É o aquele. Nem Mato Grosso. Ah, do. Não! Lá o. Agora o juiz Alau, juiz Alau! Olha, pulando, velho. Tá louco. Tudo é noite. Esse aqui. Tá voando pena pra tudo quanto é lá dos. Tá voando pena aí. Ai, meu Deus do céu, que pena. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Tá voando pena. Solange? Esse. Agora eu sou Solange. Esse. Olá, vai lá, vai lá. Esse aí? Ó. Nossa, esse tá bonito, hein, mano. Vai lá. Não, vamos pensar agora. Vamos pensar agora já pra batizar, já pra ir pro meu canal lá. É. Hã? Raul. Em homenagem a Raul. Não, não, não. Vamos Seixas então, mano. Seixas. Fechou? Seixas, mano. É nóis, parabéns. Você acaba de adquirir um produto do garimpeiro rural, ué. Qual que tá mesmo? Ah, não. Ó. Deixa eu ver, ó. Deixa eu ver. Ó. Ó, deixa eu ver aí, ficou bom. Dá uma volta aí, dá uma volta aí pra ver o brinco aí. Aí, ó, brinquinho aí. O brinco é na orelha. Deixa eu guardar aqui. Na orelha. Eu tenho o menorzinho. Nossa, as coisas. Ô, pagou o peitinho pra nós, filmamos. Tamo no lucro da semana já. Filmamos até peitinho. E eu avisei que tava aparecendo, desculpa, gente. Aqui, ó. Telespectadores, perdão. Ó, dedinho com copo, ó. Você... Olha que legal, cara. Vou começar a filmar as coisas assim, cara. Uau! Fantástico! Eu criei uma ideia agora! Ó, ó. Tum, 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 tum. Ó, quando tá todo mundo muito louco. Ó, que legal, ó. Só flagra aqui, ó. Ó. Pera aí. Esse aqui é o Chama Garçom. A gente vai fazer um beatbox agora com Chama Garçom, ó.